Aí, gente, mais um unboxing aí. Várias encomendas eu já comprei lá com o Diogo, lá da Jones Bazar. Aí, dessa vez aí, ó. Receita abriu minha caixa e eu peguei uma taxa aí de R$ 762. Dessa vez veio uma taxa meio salgada aí. Mas tá valendo. A capa do telefone, película, vidro e aqui tem vários perfumes aqui que eu comprei também. Bulgari, Harry Black, 212 Sex. Mas qualquer coisa que vocês precisarem, só vocês mandar lá pro Diogo, tá, Johnny?